O que é que estamos aqui a fazer? Estás a passar? Porquê? Já não vê ninguém aqui há anos. Ninguém nos pode apanhar aqui. Muito menos o idiota do teu namoradinho. Maria, é um cão morto. Morto não, assassinado, só se for. Assassinado? Assassinado é para pessoa. Mas quando a porrada ele levou. Pum! Toda guinchinha. Para. O que é que foi? O que é aquilo? É uma boneca. Sabes que antes havia aqui uma menina? Oh. A sério? Quando eu era pequeno ouvia dizer que havia aqui uma menina que era maluca. Porque não falava, nem tinha amigos. Embora houvesse quem tivesse visto a menina a falar com animais como coelhos, como cães. Até que um dia o quê? Se calhar é ela. Uma bonequinha, tinha uma bonequinha. Ela já é bonequinha. Uma estúpida normal.